Ele faz acontecer, ele veio pra mudar. É um osso duro de roer, o mito vai continuar. Ele veio pra mudar. É um osso duro de roer, o mito vai continuar. Tá ok. Me chamam de ogro, mas eu sou viril. Peço a esse povo que me ama, manda essas pragas pra mim longe do Brasil. Tá ok. Mas eu sou viril. Peço a esse povo que me ama, É 22, o resto a gente vê depois. É 22, o resto a gente vê depois. Zenith Silvestre, muito obrigado, você é genial. Parabéns ao Cainho, seu bisneto, que ela já falou que ele tá grande. E, meu Deus do céu, a realidade tem que entrar um dia tem que chegar. Nossa, que susto que eu levei ontem, numa televisão lá da Bahia, entrevistando o governador, uma equipe de produção lá da TV, um caiu duro na frente do... Eu falei, nossa, ainda bem que é um novo normal, senão a gente ia ficar até assustado, não é mesmo? E para você assistir tudo isso sobre o novo normal, tudo que eu falo sobre isso e outros assuntos que não posso falar aqui, você tem que me seguir na Cost TV, www.costtv, tá aqui lá no link, aqui embaixo, na descrição do vídeo. Vai lá que lá eu falo tudo com a maior liberdade do mundo. E também tem musiquinha, tudo. É um pé no saco se inscrever, você já sabe disso. Se não der, vai tentando. Se não der pra se inscrever, vê o vídeo sem se inscrever, porque lá eu falo muito mais. Lá é muito mais legal, lá entra tudo, entendeu? Ei, Mano Brown, quero ver você pedir antecedente criminal de gente que não ia poder nem concorrer às eleições. Alô, Netflix! Antes da Netflix, eu mostrei a caneca, umas canecas maravilhosas. Olha aqui, a contagem pública dos votos. Canecas, camisetas, adesivos, lubrificantes e brinquedinhos, www.daedelpouso.com.br. E para as cachaças, tá aqui na descrição do vídeo, ou diretamente com a Fran, na Amazon, no Mercado Livre, ou diretamente com a Fran. A contagem pública dos votos é meu direito, Claudinho Leite. Alô, Netflix, eu quero saber o seguinte, vocês não vão fazer o mecanismo 2? O Brasil não é para amadores, tem que fazer. Vocês estão sofrendo algum lobby para não fazer? Tem que fazer, é necessário. Porque no primeiro mostrou o quê? O Brasil sendo desnudado pela Lava Jato, que era comandada pelo Marreco. Só que agora, no 2, nós vamos descobrir que o Marreco trabalhava a serviço dos emplumados tucanos para prender somente petistas. Exatamente, não para prender os tucanos emplumados em gaiola de ouro. O que ia ter de marido de jornalista e mulher de jornalista, né, Rebeca? Presa, ai, o jumbo que a gente trouxe para você do Figueira Rubaiá. Ai, graças a Deus, não aguento mais comer o vinho. Bonitinhos, né? Milhões. E no mecanismo 2, Netflix, você tem que colocar tudo isso. O Brasil não é para amadores.
Entendeu? Você precisa colocar estas incoerências, porque de repente chegou um louco, ele é louco, ele é louco. É. Quem rouba não é louco, sabe? Louco é quem não deixa roubar, esse é louco. Ele é louco, não. Você é meio tonto porque você não se importa com roubo, mas se importa com meio louco. Alguém tem que ser um pouco louco, porque senão você não consegue, né? Acorda pra vida. Aí aparece um louco que não deixa roubar. Aí, esse mesmo marreco, que foi o herói nacional. Não critica a Suprema Corte quando libera o Carniça, que foi o seu principal presidiário. Que quando saiu a decisão do lado do TRF4, ele falou: prenda imediatamente, que esse era o plano. Mas entrou um maluco. Aí o Marreco não só não critica a Suprema Corte, que o liberou para participar de eleição para melar o meio de campo, como ainda não fala mal do seu principal presidiário. E quer que a gente ainda acredite no Marreco. O Marreco já está até preparando o discurso, que ele já mudou um pouco. Ele virou e falou assim: não, agora precisa parar com esse negócio do Brasil tem que dar certo. Por que tem que dar errado? É o teu jogo? A volta da harmonia dos poderes e do Instituto da Marreca, cujo fluxo de caixa a gente não sabe de onde vem, mas sabe muito bem qual é a intenção? Netflix, você está intimada a produzir O Mecanismo 2. Você vai arrebentar. Porque se a gente vai na Globoplay, tem assim 30 anos de embalada. Ai, olha, é meu sonho. Não sei como vocês não fizeram um seriado ainda ensinando a fazer turbantes Marielle Vive. Ai, que nojo. É isso que tem lá, porque essa emissora vai quebrar. Óbvio, porque não tem dinheiro público, tem que pagar imposto, que ela não gostava de fazer. Então, Netflix, você vai arrebentar. Simples assim. O Mecanismo 2, o Brasil não é para principiantes. E se você não viu um, veja, porque tem uma hora que eles falam assim, eles comemoram na carceragem da Polícia Federal. Fomos para o Supremo, significava que eles iam ser soltos. Ai, que bonitinho, não é lindo? Porque pesquisa boa é a do Zezé do Camargo, de Camargo. Ih, não me vê que data isso, data aquilo. É data povo, Zezé do Camargo, de Camargo. Tava no show, falou assim: vocês vão votar em quem, hein? No Carniça? Só um fez assim com o dedinho, assim, sabe, no truque. No Ciro? Outro fez assim. Ah, e no Bolsonaro? Ah, esse é o data povo. Esse é o datapovo. Não o que esses bancos estão financiando, que naquela pilantra daquela herdeira do Itaú, que bonitinha. Faz outra propaganda, Bradesco, para ficar junto com o Itaú. Entendeu? Fala, ai, eu voto no Carniça. Mas é claro que você vota no Carniça, é só olhar para tua cara, você é uma pilantra. Igual jornalistinha que fala assim, ai, negacionista, tão pilantra quanto você. Tão pilantra quanto você. Vocês gostaram? Vocês gostaram das mudanças na Lei Rouanet? Vocês acreditam que antes o Porciúncula contou no Twitter dele? Twitter. Ele contou que antigamente os artistas. Ele não! Sabe que os artistas que não prestavam contas? 13 bilhões de reais em 20 mil projetos que não foram auditados. Simples assim. Agora você entendeu por que eles estão todos contra o mito? Muito bem. E aí ele contou que tinha até escritório de advocacia. Não, tem que ser resolvido nesse escritório de advocacia. Ou seja, os pilantras, os artistas que levavam dinheiro, não prestavam contas. E ainda davam grana para escritórios que eles escolhiam, que os defendiam. Ai, que bonitinha, cotazinha. Não, vai ser, não tem mais essa de vai ser naquele escritório X ou Y e os honorários vão ser da OAB. Parou com o honorário milionário. Ai, que bonitinho. Vocês, artistas, vocês perderam a credibilidade porque vocês perderam a credibilidade porque vocês são pilantras, mas de uma pilantragem criminosa. É de ir pra cadeia. Você não tá entendendo? Quando a Marietinha, ai que nojo, a mulher do Chiquinho foi lá no Faustão falar: ai, eu gostava desse governo. Do Carniça que dava, né? Por causa da inclusão, é inclusão de dinheiro na tua conta bancária. É disso que você gostava, né? Não é inclusão social, é de dinheiro na tua conta bancária. E que agora vocês estão desesperados. E eu gostei muito disso. Muito, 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 muito. Em resposta à arrogância.
a Nelson Motta, que virou e falou: Ah, quer dizer que dono de teatro tem que viver com 10 mil? Olha, duas seguidoras deram uma resposta que eu gostei muito. E eu faço questão de ler para vocês. Eu faço questão. A primeira até me emocionou. Ela diz assim: Uma cega na roça. Oi, meu nome é Rose. Sou uma mulher cega que com a ajuda de Deus, aprendi a fazer partos de animais. Faço partos de ovelhas, cabras, vacas, porcas. Aplico injeção, alimento. Convido vocês para conhecer essa pessoa simples e humilde e sonhadora. Muito obrigado e Deus abençoe a todos. Eu não vou perguntar, mas eu tenho certeza que a Rose não ganha 10 mil por mês. E em seguida veio uma professora. Rose, um abraço para você, um beijo, muita sorte. Porque o que a gente não vê, você já sabe. Eu tenho certeza disso. E a segunda foi uma professora que também me comoveu bastante. Ela diz o seguinte: a Maria Pereira Cândido. Não tenho problema em declarar que ganho R$ 1.800 como professora aposentada e complemento com as aulas particulares de inglês. Mas eu tenho dignidade. Lacrou, né? Isso é que é lacre. Não que esses tontos ficam fazendo por aí. Isso é que é lacre. Lacre é isso, é gente honesta falando, não pilantra de ele não vai para o inferno, simples assim. Canto o hino, Fafá, canto o hino. E eu mostrei a caneca, a contagem pública dos votos é meu direito pelo qual eu vou lutar. Para você saber mais sobre a contagem pública dos votos, www.grupob38.com. Lá você tem a tese do meu querido amigo Felipe Gimenez e vai ter inclusive os passos que você tem que fazer para a gente conseguir ter a contagem pública dos votos, para não ter fraude, né? Ô boca de veludo, é você que é o retrocesso. Contagem pública, né? Tudo, www.grupob38.com. E eu quero muito ir até a sua cidade, muito, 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 muito. Para isso, mande um e-mail para contatopeoposo@gmail.com. Imagine você que um iPhone 13 foi invadido em 15 segundos. E os caras que invadiram, os hackers, ainda deram um golpe milionário, sei lá onde. É. Só as urnas do Boca de Veludo são seguras. Eu quero mandar um grande beijo para vocês. Não esqueçam de me ver lá na Costa TV. Comecem a pegar o hábito. Um grande beijo para vocês. Muito obrigado pela paciência, por estarem aqui, por tudo. Muito obrigado de coração. Eu quero mandar um beijo para Zenith Silvestre, para o Claudinho Leite, pelas coisas lindas que vocês fizeram, essas marchas lindas que só artistas conseguem fazer. Parabéns. Parabéns mesmo. Um beijo para Eunice Carvalho, Abimael Santos, Rita Júlio, Gutatex, Alex Ovani, Elaine Kerpe, Vossélia, Ovo, Cristiano Ramos, Máximo Martins. Dirce Dias, Ivana Quintanilha, Marcos Bastos, Ruth Menezes de Belém do Pará, Marco Antônio Luiz. Muito, muito obrigado a todos vocês. Um grande beijo e até a próxima. Fui com tudo. Tchau.